Nova Era Games. Jogos para PlayStation 3, PlayStation 4 e Xbox One em mídia digital. E aí pessoal, beleza? Roger aqui e hoje é mais um vídeo aí de PES 2017. Vou ensinar vocês aqui um patch para atualizar a liga chinesa. Pessoal, não quer perder nenhuma atualização do canal? Aí embaixo do nome RogerCoab2 tem o botão dos inscritos, do lado tem um sininho. É só clicar nele e marcar a opção receber todas as atualizações desse canal para não perder nenhum vídeo. Vocês conhecem aí um problema que a gente tem no PES aí há muitos anos, que os times vêm com as escalações erradas, pessoal. E quem acompanha aqui o canal, eu tô fazendo rumo ao estrelato aí da liga chinesa e encontrei um patch muito bacana, vou estar ensinando para vocês como instalar e baixar esse patch. Primeira coisa que você vai fazer é ir aí embaixo na descrição, primeira linha, eu vou colocar o link para vocês baixarem esse patch de atualização. Você vai copiar ele num pendrive, depois vai desipar esse patch para ele virar uma pastinha escrito WEPES. Já está prontinha a pastinha. É só você instalar algum programa de WinZip. Quem já instalou patch sabe o que eu estou falando. Clica com o direito, desipa essa pasta dentro do pendrive e inspeta aqui, lembrando que eu vou fazer para PS4, pessoal. Eu tenho o PS4. Você espeta o pendrive na USB do PS4, vai aqui na opção editar, certo? Vai ficar 100% a liga chinesa, galera, com os 16 times licenciados e todos atualizados. Você vai em gestão de dados, importar e exportar, importar time. Olha lá, é possível importar time para um dispositivo USB. Será necessário salvar esses dados em uma pasta que contenha WEPES no nome. Já está prontinha para vocês aí no download. Ó. Ele vai encontrar seu pendrive, você dá um X aqui para confirmar. Ele vai encontrar todos esses arquivos BIM, que são os times da liga chinesa, pessoal. Você aperta quadrado ali, igual ali embaixo está falando, ó, selecionar todos os arquivos. Aperta quadrado, X para confirmar. Opa, quadrado, beleza. Aí dá o próximo aqui em cima, ó. Próximo. Aí aqui tem essas duas opções, você só coloca essa de baixo, ó. Aplicar dados de jogador escalação, tica ela e dá um ok. Ele vai começar a atualizar as escalações do time. Aqui na liga chinesa, o padrão do que vem no PES, ele tem 20 times, galera. Só que o campeonato chinês, ele é composto de 16 equipes. Também vou estar mostrando para vocês como vocês arrumam isso, porque eu acho que fica mais bacana você jogar o campeonato como ele é oficialmente com 16 equipes. Rapidinho aqui ele vai importar todas as escalações, tudo atualizadinho, Ramires, Elkson, Dario Conca, cara, tá perfeito. Eu tava olhando lá, tá perfeito, os brasileiros tudo tá nos times, Ralf, Renato Augusto, tá bem bacana. E eu atualizei meu estrelato, acho que a série vai ficar bem melhor agora, depois dessa atualização. Se vocês gostarem, digam aí nos comentários um patch que vocês queiram que eu traga, se eu continuo trazendo esses patches para vocês aí no canal. Não vai demorar tanto, não. Esse aqui ele é bem pequeno para estar atualizando, ele não tem muito... E o bacana é que se você já tiver um rumo estrelato igual eu tô fazendo, já tô no capítulo 22, se eu não me engano, ele atualiza o estrelato que vocês estão jogando, pessoal, né? Ele substitui aí o Option File, então você não precisa começar uma nova série. Né? Principalmente a gente que tem canal que faz vídeo, a gente não precisa começar uma série do zero. Aparentemente ele já tá ali na letra S, ó, em ordem alfabética, já tá no time ali com a letra S, então já tá terminando de importar. Eu vou mostrar para vocês como vocês arrumam a competição para ficar só com os 16 times. Eu acredito que o meu só vai atualizar as escalação, até porque eu já configurei para 16 equipes, tá? Se você fizer alguma atualização da Sony, né, aquelas atualizações do jogo, e acontecer dos times desarrumar, você só fazer essas alterações de novo, aplicar o patch novamente. Deixem guardado esses patches, eu tenho todos os meus patches guardados aqui, mas eu não atualizo o meu jogo, cara, eu deixo ele sempre desatualizado. Portação de dados concluída, ok.
atualizando a lista de imagem. Vamos voltar aqui, ó. A gente pode ir aqui em times. Aqui depois você consegue também arrumar aqui o nome do, da liga. Eu coloquei liga chinesa e tal. E aqui temos os times, ó. Ganzu, Liaoning. Vamos ver se tá só os 16. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. Os 16 times da liga chinesa, pessoal. Vem 20 por padrão. Vou mostrar aqui para vocês. Para tirar os 4... os quatro que não fazem parte, vocês vão aqui em estrutura da competição. Número de participantes. Aí tá aqui, ó. Aqui eu renomeei, tá? Mas é a última. Liga chinesa. Vem 20 e você coloca 16. Aí vão sobrar 4 times, pessoal. Vocês vão aqui, ó. Em Ásia. Eles vão sobrar aqui embaixo. Tá? Os 4 times. E aí... você vai trocar pelos outros clubes da Ásia, que vai estar aqui o Ganzu, ó, ele vai estar o Suning, o Ganzu, o Shandong Luneng e, se eu não me engano, o Shanghai, que são os 4 outros times da Ásia. Aí você vai pegar esses 4 times, lembrando que esses 4 já vão estar atualizados, eles só não vão estar aqui na estrutura da competição. Você vai pegar os 4 times, provavelmente eles vão estar com o nome errado, eu vou mostrar para vocês aqui, ó. Um deles é esse Quarishan, Moratide... é, tem outro aqui, ó. Esse Almorfida. Vai ser uns nomes que não tem nada a ver. Aí você vai clicar aqui, ó, no time, certo? Vai apertar R1 ali em cima, ó, e selecionar o time que você quer trocar, ó. Tá vendo que ele trocou ali? Vou voltar, ó. Vou trocar o Yabian. Apertar L1 pra voltar lá na liga chinesa e trocar pelo Shapur. Deixa só os 16 times que fazem parte do campeonato. Se você tiver dúvida dos nomes, está dentro da pastinha que você copiou no pendrive, tem o nome de time por time, se você ficar na dúvida. Você vai ficar aí com a sua liga chinesa totalmente atualizada. Vou clicar no voltar. Terminar a edição, sim. Vou mostrar aqui para vocês rapidinho. Só como ficou lá o meu estrelato, quem está acompanhando e está reclamando muito que está... é, genérico, né? Aí eu corri atrás para melhorar para vocês. Arrumar o estrelato, carregar. E eu acredito que a série vai ficar bem mais bacana também. É, o patch 2 aqui, o 17 do 12, sempre mais atualizado. Ok. Olha lá, vocês observam na classe ali na... cadê? Sistema... informações da competição. Liga Paz, que é a liga chinesa. E vai estar ali os times todos atuais, pessoal. É, classificação. Só não vai sair os 4 times lá que já começou desde o começo da série. Mas os 16 times chineses vão estar aqui todos atualizados na competição. Para mim tirar esses 4 times do outro, aí eu teria que começar uma nova competição. Aí sim, ele começaria com os 16 times que compõem a Liga Chinesa. Então é isso, galera. Liga Chinesa aí 100% atualizada. Espero que vocês gostem. Não esquece de deixar o seu like favorito para a minha divulgação. Se não é inscrito no canal e gostando com tudo, se inscreva que mais vídeos esse virão. Um abraço a todos. Fui, galera. Um abraço.